Olá, mamães e papás, sejam muito bem-vindos a mais vídeo do nosso canal. Nesse vídeo vamos falar qual a quantidade que o nosso cachorrinho deve beber de água. Algo super importante que muitas mamães e papás têm dúvida de se ele está bebendo suficiente água ou não. Mas antes de começar com esse tema, não esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like se você gostou do vídeo, claro, e ativar o sininho para receber notificações dos novos vídeos. Falado isso, vamos com esse tema. Uma das dúvidas primeiro, né, antes da quantidade, é qual tipo de água é a ideal para oferecer ao nosso cachorrinho, né? Evite água de torneira, mamães e papais, porque a água de torneira contém bactérias e protozoários como a giardia, por exemplo, que podem fazer mal para o nosso cachorrinho, assim como o cloro. Então, o ideal, mamães e papais, é, se você não puder oferecer água mineral, é oferecer água filtrada, ok? Então, falado isso, qual é a quantidade que o nosso cachorro deve beber? O ideal para um cão de qualquer idade saudável seria 50 ml por cada quilo de peso, né? Aí, por exemplo, se um cachorrinho pesa 5 kilos, ela deveria de beber 250 ml de água ao dia, ok? Essa é a quantidade ideal que um cachorrinho beba. Mas, Ivana, meu cachorrinho não gosta de beber água, o que que eu faço para que ele beba? Vou passar umas dicas para vocês incentivarem o seu cachorrinho a beber água, mas antes de começar com essas dicas, eu quero deixar algo muito claro para essas mamães e papais que oferecem alimentação natural, né? Eu recebo mensagens falando, ai, Ivana, meu cachorrinho come alimentação natural e ele praticamente deixou de beber água. Então, mamães e papais, isso é algo normal de acontecer. Por quê? Porque a alimentação natural está composta entre 60 e 80% de água. Isso faz com que eles fiquem saciados e não queiram beber mais água, né? Ao contrário da razão que ela só possui 10% de umidade, além de que contém muito sódio, o que faz com que eles fiquem desidratados e com vontade de beber muita água. Por isso, cães que comem ração bebem mais água do que cães que comem alimentação natural. O que eu faço para o Tomás e a Jamila ficarem ainda mais hidratados é adicionar água na refeição deles. Eu adiciono uns 50 ml de água cada um na refeição, tá bom? Como que você vai saber se ele está hidratado ou não, se ele está bem, né? Você tem que ver o xixi dele. Se ele tiver uma cor normal, não estiver muito forte e um cheiro muito forte, quer dizer que tudo está ok, tá bom? Então, falado isso, o que que você pode fazer para incentivar que o seu cachorrinho beba mais água? Pegue caneta e papel para você anotar essas dicas. Você pode oferecer frutinhas que possuem muita água, como a melancia, por exemplo, tireas, sementes, né? Você também pode oferecer água de coco, fazer uns cubinhos de água de coco e oferecer, colocar na aguinha dele. Atenção com agua de coco en exceso puede causar diarrea, entonces ofrezca con moderación. Usted también puede hacer un caldo de osos, un caldo de carne, por ejemplo, hacer unos cubiños y ofrecer para él como petisco, ¿no? Usted también puede colocar una garrafa en la geladera para que agua esté bien geladinha y así él sienta más vontad de beber, ¿no? Y principalmente en esos días quentes. Usted también puede adicionar una colher de yogur natural integral en un litro de agua para saborizar a agua y ofrecer para él. Esas son unas de las dicas que eu te dou para você incentivar que seu cachorrinho beba água, tá bom, mamães e papais? Então, preste atenção a isso, é muito importante que seu cachorrinho beba água, ok? E depois você me conta se essas dicas para incentivar ele a beber mais água funcionaram, tá bom? Nos vemos no próximo vídeo. Um beijo!